cara. Low, low, low. Oh, Jesus. Ah, agora não adianta chamar Jesus, não. Headshot. Boom, headshot. Venha, venha. Abrace o capeta. Recarrega, cara. Ih, tô sem. Peraí. Não vamos ficar nervoso. Vamos com calma. Tem mais porta? Agarra todas as portas que tiver. É, precisa de arma pra quê? A gente usa a porta. Aí, achou um pouquinho de munição. Peraí. Deixa eu brincar também, cara. Só você quer brincar? Caraca, esse cara, eles estavam querendo matar mesmo, hein, meu? Quanta gente! O que é isso? Olha! O que é aquilo? Galera, eu sou noob em relação a esse jogo, tá? Você não é tão durão agora, é? Oh! É isso! Oh, o cara tá me chamando de macaco. Ah, me dá um abraço. Eu passo, mas obrigado pela ajuda. Nossa! Santa mãe! Você pergunta que cheiro é esse? Chuta! Vamos, vambora. Pera aí, vamos com calma. Pega a Uzi na mão do cara aí. Não dá pra pegar? Isso aqui não adianta nada. Aí, agora sim. A outra arma não faz nada. Ah, agora recarregou? Ah, tem algumas balas. Galera, eu tô aprendendo ainda, hein? Tô aprendendo como é que joga. Ah, relíquia. É, isso não é relíquia. Cachaça. Vamos correr. O Motion Blur foi muito bem aplicado nesse jogo aqui. Ah, aqui é pra comprar algumas coisas, né? Seria pra customização. Usando a essência negra, acho que é isso. É quando você ganha por matar inimigos, Jack pode destrancar forças que fazem ele ainda mais forte. Né? É, compre o talento comedor de corações agora. Tá bom, vamos comprar então, comedor de corações. Esse aqui. Apertar o E perto do corpo do inimigo que esteja caído para recuperar alguma parte do HP e da essência. Perfeito, pra mim tá mais do que bom. Use NM, tá. Você tem que usar a letra NM pra mudar de um talento para o outro. Você pode, acho que são 4 talentos. Deve ser um quick, um menu quick, né? Falou, dá pra comprar mais algum? Eu tenho ponto ainda não? O que é esse aqui? Não, ainda não tenho. Beleza, então. Ai, abre a porta aí, meu. Bollocks, it's locked. Don't make me think about it. See if we can open that box up there. Você não é muito esperto não, né, cara? Já vi que você não é muito esperto. Eu já ia atirar até nele. Cover é o caralho. Sai da frente. Eu tenho que aprender que pra usar outra arma é só mirar com outra arma. Ó. Nossa, ele se livrou. Nossa, você não presta pra nada, hein, meu. Você deixou o cara se livrar, pera aí que eu tô no limbo. Não vai recuperar esse HP, não? Será que eu acertei? O que foi isso que tá cara aqui? Vai, meu! O que você tá fazendo? Ah, ele tá no limbo também. Começando a fazer sentido. Pera aí. Ele tá comendo o coração do lado direito?
Não, não tô louco. Aqui é o lado esquerdo, aqui é o direito. Eu tava comendo que coração do lado direito? Não, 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 não. Tá de putaria. Ah, esse aqui tá do lado certo. Aí, ó, do lado direito, cara. Ai, meu. Onde é? Onde é? Peraí, peraí. Ah, filho, ele tacou na parede. Olha aí. Olha aqui também. O papai chegou. Esse aqui é meu brother? Esse aqui é meu brother. Eu não vou destruir esse carro. Olha que carrão. Onde que é pra ir, cara? Deixa eu ver se tem uns corações pra eu papar aqui. Hora do papá, hora do papá. Eu esqueço até de ficar perto do microfone, pô. Meu microfone não é de um headset, o pessoal não sabe ainda. É um microfone adaptado aqui, microfone P10. Fazendo papazinho aqui. Pra cá. Ah, sai da escuridão, né? Vou carregar isso aqui, né? A gente não sabe o que pode aparecer, né? É bom ter um telefone pra gente tacar o telefone. E aí, acabou. Ah, luz. Peraí. Já vamos resolver isso. Entendi, parece que não pode ter luz. É, faz sentido, né? Pelo nome. Ah, dá pra baixar aqui? Ou eu não vou por aqui? É, já vi que é só pra. Ah, tá, peraí. Tem que ficar longe da luz. Aí não dá pra mirar quando você tá usando as duas armas, não dá pra você. Esses caras estão cagando demais, velho. Você tem que se preocupar com a luz, tem que se preocupar com os manolos que estão vindo. É, já sei o que você quer. Peraí. Cara, não tem mais nenhum, você vai ter que esperar. Tô pegando arma pra caraca, preciso de munição, não preciso de arma. A luz aqui, cara. Até eu acostumar com esse bagulho de ficar longe da luz, vai ser foda. Que é que você falou aí? Não deu tempo de eu ler. Deve ser pra cá. Peraí, calma aí. Você é corajoso, hein, meu? Ah, filho, o bagulho da luz vai ser foda acostumar, cara. Você tá mijando no cara? Cara, você é muito pervertido, velho. Sai dessa vida. O que é que você tá me chamando aqui? Não acredito, é? Tá tremendo tudo por causa do trem, cara. Metrô. A impressão minha ou um briga com o outro? Tô me estrepando.
Galera, eu tô aprendendo a jogar ainda, tá? Eu tô acostumado com usar a arma aqui, que ainda não acostumei com o controle dos braços aqui. Tô sem munição nenhuma. Aqui é pra customizar, é foda. Customizar mais. É hora do papá. Tô começando a entender. Tem alguém com uma 12 por aqui. Peraí, vamos brincar. Ah, oh, isso aqui é meu. Vamos brincar então. Quanto tempo tá ficando de vídeo? Ah, cara, eu tô sem munição nenhuma. Peraí. Calma aí. Também vou brincar. Isso, peraí, tem mais alguma coisa? Vou pegar isso aqui? Não dá. Peraí. Calma aí, galera, não apela não. Pera aí, vamos ver se isso aqui vai fazer efeito. Pô, mas que gente burra, você viu onde eles estavam? Ah, também os caras estão vendo um demônio, eles não nem pensar no trem, o trem que se foda. Ó, tá balançando tudo. Acho que eu tenho que passar com calma aqui. Passar com calma nada, eu vou ficar esperando o trem vir ali. Hora do papá. Peraí, que tem mais aqui. Ah, luz, né? Cadê? Aff, eu tô sem bala de tudo. Aí, agora melhorou. Ah, isso não fui eu não, hein? Isso aí foi uma cutscene, não fui eu não. Galera, eu vou encerrar o gameplay por aqui. Eu não sei se eu vou fazer um detonado, o que que eu vou fazer. Esse aqui eu acho que é o próprio pisado, hein? O cara é perigoso demais, meu. Então, galera, se você... Eita, bexiga, é ele? Ah, uma hora ele tá no lugar, na outra hora ele já é ele, eu em outro lugar. Você tá mijando em mim, rapaz? Ele tá com a camiseta da Grã-Bretanha? Ó, tá vendo? Um braço briga com o outro. Galera, se você gostar do gameplay, se você quiser mais, você pode clicar em gostei aí pra ajudar, pra ir dar uma incentivada. Você pode se inscrever no canal pra mais vídeos. Favorite os vídeos pra ajudar na divulgação. Eu sou noob, mas não vai ser por muito tempo, eu vou aprender a jogar. E até mais.